Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um encontro do Silvia Teresa Encontra Jovens Pianistas. É um prazer ter vocês aqui mais uma vez. Obrigado pela presença. E hoje a gente vai falar sobre o nosso quarto tema, que é despertando o ouvido interior. Vocês devem lembrar que no primeiro vídeo que eu fiz para vocês, o vídeo de introdução, eu disse que nas últimas duas aulas, ou seja, a quarta e a quinta, a gente ia estar abordando temas mais espirituais. Eu quero enfatizar aqui que, por mais que eu use e vou utilizar essa palavra espiritual ao longo dessa aula, eu queria deixar claro que nada tem a ver com nenhum tipo de religião. Mas quando eu falo a palavra espiritual, eu estou falando do homem pneumático, como dizia o grego arcaico. Que homem pneumático, pneuma, que vem de sopro no grego arcaico, também quer dizer espírito ou alma. Então somos seres espirituais, somos seres que têm uma dimensão quase que invisível, assim como um sopro, né? Assim como o ar é invisível, mas permeia todas as coisas. Então a gente tem essa dimensão que a gente não consegue ver, não é material, mas que ela permeia toda a nossa existência e que permeia também todas as coisas. E a gente consegue se conectar com essa realidade, tanto na natureza, quanto na música, quanto nas artes, quanto às vezes até olhando para uma criança. É uma graça da vida que todos nós experimentamos nessa existência aqui, né? E que não podia ser diferente. Os compositores retratam isso e dão muita importância a isso. Eu aconselho a vocês que ainda não leram as cartas de Beethoven, que leiam, porque vocês vão encontrar ali um homem muito espiritualizado. Não, sem nenhuma religião, mas muito espiritualizado. Então, a música dele refletia isso, e o contato com a natureza é um reflexo disso também. Beethoven é um exemplo para a gente na aula de hoje por duas razões. A primeira delas é o contato dele com a natureza. Ele fazia um exercício que eu vou aconselhar a todos vocês fazerem, mas eu já vou falar desse exercício daqui a pouco. E a segunda razão é pelo fato dele ter ficado surdo. E mesmo quando ele ficou surdo, ele compôs as suas melhores obras. Isso sempre me intrigou muito. Como é que um músico que a faculdade, né, do ouvir precisaria ser das mais desenvolvidas, ele fica surdo e, no entanto, ele escreve as suas melhores obras? Eu sempre pensei muito nisso. E ao longo da minha experiência como musicista, isso não é uma coisa que eu tinha quando eu era mais jovem, não. Mas eu diria que lá pelos meus 20 anos eu comecei a ter consciência, né? Eu tinha um pouco, mas eu comecei a ter consciência. E eu faço questão de falar para todos os meus alunos, principalmente os mais pequenos, porque é muito importante. Lembra que eu falei para vocês na última aula sobre como a gente estava habituado nessa geração moderna a se educar com CDs, a se educar ouvindo música na internet, ouvindo música dessa forma? O que é muito bom, a gente já conversou sobre isso, tem um lado muito bom, mas também tem um lado que não é tão bom. E por que que não é tão bom? Vocês devem lembrar que eu disse que impede a gente de desenvolver a capacidade de escutar a música no nosso interior, ou seja, com o nosso ouvido interior. E era exatamente isso que Beethoven tinha, e tinha muito. Por isso ele era capaz de escrever, de ouvir a música internamente, mesmo sendo surdo. E é uma faculdade, é um sentido que a gente precisa desenvolver.
E eu diria que a gente precisa desenvolver não só na música, mas na vida. É, eu gosto muito de fazer um exercício de ir para a natureza. Eu acho que eu me inspiro em Beethoven, vendo que ele fazia isso. É, procurar um lugar que eu possa sentar ou deitar na grama ou me sentir assim bem parte da natureza. Fechar os meus olhos e começar a ouvir. Só ouvir. O som da natureza, os sons múltiplos, a música da natureza. É uma coisa tão rica. E ali eu percebo que quanto é difícil. Toda vez que eu faço esse exercício, eu percebo o quanto é difícil para mim ouvir. Porque a minha mente fala muito. E a nossa mente humana, ela é muito barulhenta. Ela fala muito. E a gente só encontra esse lugar da escuta profunda. É quando a gente consegue silenciar o nosso interior. Então, tiveram vários momentos que eu estava ali na natureza e eu percebia, puxa vida, eu não estou ouvindo, eu não estou vivenciando esse momento porque eu falo muito. Eu estou perdida nos meus próprios pensamentos e nos meus diálogos internos. Então, o primeiro ponto para a nossa aula de hoje é a gente precisa praticar. Não só todas essas coisas que a gente vem falando nos workshops até aqui, mas a partir daqui, para todas essas coisas que a gente falou terem um outro sentido e uma outra profundidade, a gente precisa praticar o nosso silêncio interior. Mozart já dizia que a música no silêncio. Beethoven também diz que a gente tinha que escutar o silêncio entre as notas. Então, é muito importante que a gente desenvolva a capacidade de ficarmos em silêncio, para a gente, a partir desse silêncio, a gente conseguir escutar a música. E aí acontece um fenômeno, e é um fenômeno que me emociona muito, muito, porque quando a gente consegue esse silêncio, essa paz, porque a paz traz um silêncio interior. A gente automaticamente acessa alguma coisa da criatividade, alguma coisa que a gente começa a ouvir e a intuir. Várias coisas preciosas na vida, mas eu não vou filosofar sobre a vida, eu tô aqui para falar de música. Então a gente começa a ouvir a nossa própria visão da obra. E não há nada mais precioso do que isso. Então eu queria aconselhar a vocês, dar esse exercício, para vocês irem a algum lugar que vocês possam ficar tranquilos, de olhos fechados, né? E que vocês tentem silenciar a mente. Vocês vão perceber o quanto isso é difícil. Eu sei que alguns de vocês já devem fazer até isso, mas concentrem-se em ouvir, o exercício de ouvir a natureza, porque a partir daí que a gente vai começar a ouvir a música que vem de dentro para fora. Não adianta nada o nosso cérebro às vezes ficar falando, olha, crescendo, diminuindo, faz aqui assim. Aí agora a gente falou de retórica, então vamos contar uma história, vamos isso. Não é por aí. Eu falei isso tudo para vocês até hoje, mas eu acho que a gente podia começar com essa aula de hoje. Isso tudo que eu falei é uma informação que está lá, mas é quase que como se a gente tivesse que esquecer disso tudo. Acessar esse lugar do silêncio, o silêncio interior. E ali, dali, desse ponto, vai surgir tudo o que a gente precisa saber sobre o som, sobre uma ideia da frase. As intuições mais preciosas começam a brotar desse lugar de pureza interior. Então, é uma coisa para se praticar todos os dias, absolutamente todos os dias. E é dali que vai surgir a sua visão profunda, a sua arte que vai tocar o coração de outros seres humanos. É desse ponto, é dessa escuta interior, tá? Existem alguns exercícios, o Dominique Bertrand é um músico. Também musicoterapeuta, e ele é muito místico, é uma figura muito interessante,
um homem que eu tenho o maior carinho, o maior respeito, porque eu tive as experiências mais lindas com o Dominique Bertrand nos workshops da Maria João Pires. No primeiro workshop que eu participei como aluna, depois eu virei assistente e participava como professora, mas no primeiro que eu participei como aluna, eu tive um momento de verdadeira epifania com o Dominique Bertrand e com a Maria João, justamente por eles enfatizarem como é importante que a gente parta, a nossa relação com o piano e com a música parta desse lugar. É um lugar lúdico, é um lugar que as crianças acessam com muita facilidade, mas que por alguma razão, quando a gente cresce, a gente perde, a gente se divide, a gente fica talvez muito cerebral, ou às vezes muito físico, ou às vezes muito preso em algumas emoções, como medo, como a insegurança, alguns sentimentos que vão também atrapalhar que a gente escute esse silêncio. Bom, eu vou passar para vocês um exercício que eu aprendi com o Dominique. O Dominique daqui a pouquinho vai conversar com a gente, mas eu queria muito que vocês fizessem esse exercício. A capacidade da gente escutar está muito conectada com a nossa respiração, né? Vocês vão ver na conversa que eu tive com o Dominique como ele explica lindamente essa conexão da respiração, do sopro, olha aí o pneuma, né? Com a capacidade de ouvir. Então é muito importante que enquanto a gente toque, que a gente respire. Respire mesmo, conscientemente. Às vezes, quando tem um momento muito difícil de uma passagem de uma obra muito difícil, eu provoco umas respirações que automaticamente me colocam num lugar certo. Eu não sei nem como explicar para vocês, mas eu sinto que é através da minha respiração. O pianista é um músico que não tem consciência da respiração. Por quê? Porque não somos cantores, não tocamos instrumentos de sopro e a gente não é obrigado a respirar para tocar, né? Como alguns instrumentistas são, ou músicos como cantores e tudo mais. A gente não é. É o problema da natureza do nosso instrumento. O som está pronto, então teoricamente o piano aceita qualquer coisa. A gente não precisa saber emitir, não precisa saber respirar, mas precisa. Se a gente vai querer tirar aquele som que a gente falou na aula de ontem, a gente precisa partir da respiração. A concentração também para a gente executar as obras também parte da respiração. Concentração para esse nível que a gente está ousando abordar aqui, não é um esforço mental de você ficar prestando atenção numa coisa, é um ato natural que vem também da nossa respiração. É você simplesmente estar presente, estar ali inteiro e presente. Isso para nós, e eu queria pedir que vocês dedicassem alguns momentos, ou do dia de hoje, ou ao longo da semana, antes da nossa última aula, pensando sobre isso, como através da nossa sociedade, da educação que a gente tem nos dias de hoje, como a gente se divide. É muito difícil a gente ter essa consciência que a gente é um ser inteiro e completo. A gente normalmente ou está muito cerebral, ou está muito preso nas emoções, ou é muito físico, ou quando vai tentar fazer alguma coisa, uma coisa pende mais que a outra, e aí você, especialmente para músicos, você aborda de uma forma mais meramente intelectual, ou a sua relação é muito física, ou as suas emoções falam mais alto. Só que nós somos seres que temos isso tudo. E isso tudo faz parte de uma unidade. Então, o objetivo dessa aula para a gente acessar a nossa escuta interior para a música é a gente integrar
tudo que a gente aprendeu. Porque, se vocês lembrarem, a faculdade também é tudo dividido, né? Você aprende harmonia aqui, você aprende solfejo acolá, você aprende o piano com outro professor. E depois você tem que juntar isso tudo, porque não existe informações separadas. Música é música. A mesma coisa a gente é ser humano. Então não existe esses fragmentos. Somos um ser único, com essa integridade. Então a gente precisa fazer esse trabalho de integração de tudo que a gente sabe, todos os conhecimentos, esquecer todos eles. Fazer esse exercício do ouvido interior, imaginar os sons, realmente ouvir os sons, não é nem imaginar, escutar os sons da peça que você está tocando dentro de você, com todos os detalhes. Quando a gente entra nesse lugar e a gente pratica isso na natureza, como fazia Beethoven, por isso ele sofreu tanto quando ficou surdo, a gente começa a ficar muito livre. E muito criativo, então os sons também vão ficar livres, como a natureza é muito livre. O fraseado vai ter movimento. É o princípio da vida, o movimento. Quando a gente não tem movimento, a gente não tem essa energia da vida, né? Então os sons, eles fazem, eles replicam, eles imitam a vida nesse sentido. E quando a gente desenvolve essa capacidade de escutar interiormente, a gente tem uma visão para a peça. E é isso que faz um grande músico. Eu nunca esqueço um grande regente, que é um amigo meu, uma vez conversando com ele, ele simplesmente comentou que ele tinha uma visão da peça, ele ouvia a peça internamente, e quando ele chegava para a região, uma orquestra, grandes músicos, grandes orquestras, era muito fascinante, surpreendia muito a ele. Quando cada músico trazia a sua própria visão e esse casamento das visões gerava aquela interpretação para aquele concerto, no caso de uma orquestra, né? No nosso caso seria talvez quando a gente faz música de câmara a mesma coisa. Mas prestem atenção, ele tinha uma visão, ele escutava, ele sabia o que ele queria escutar. Ele utilizou do ouvido interno. A mesma coisa a gente precisa quando a gente vai abordar uma obra. A gente vai tocar, a gente já sabe como aquela obra soa. A gente já sabe cada detalhe de frase, cada detalhe de som. A gente ouve com o ouvido interno. E não é uma coisa linear, que você escuta cada nota em tempo real. É um estado de espírito. É um estado onde o seu corpo respira, o seu corpo é música. E ele está ali inteiramente à disposição. É um assunto muito filosófico, vale pensar sobre ele ao longo da vida. Façam esse exercício na natureza. Façam um exercício também de. Tem um exercício muito lindo que um dia que vocês estiverem a dois, e forem dois músicos, mesmo sem ser músico, eu acho que dá para fazer. É um exercício muito bonito que também ajuda a desenvolver a escuta e a criar uma confiança nesse invisível, nessa capacidade de se entregar, porque é preciso essa fé, essa capacidade de se entregar para esse mistério, para você conseguir escutar com essa profundidade. Então, o exercício é assim: duas pessoas juntas uma com a outra, podem até colocar uma cabeça junto da outra, assim, uma de frente para a outra, de olhos fechados, aqui, ouvido com ouvido, né? Imagina que aqui tem uma pessoa que está com a cara para lá e eu estou aqui. E aí vocês vão escolher um que seja o líder, mas isso vai trocar. E essa pessoa vai começar a cantar qualquer coisa, uma improvisação, fazer sons. E você vai seguir em tempo real, de olhos fechados. O corpo sempre livre para fazer qualquer tipo de movimento, mas o importante e o bonito desse exercício é que você tem que escutar, e escutar muito profundamente para você ser capaz de colar naquela pessoa
e mimetizar os sons que ela está fazendo em tempo real. Não adianta fazer um segundo depois. Tem que ser em tempo real, como se fosse uníssono. Esse é o desafio. E depois troca. Vocês vão ver que fascinante, que coisa linda, porque é o princípio da música de câmara também. E é o princípio da do intérprete. O intérprete precisa estar com essa conexão com a música, porque a música vai dizer a ele aonde ele tem que ir. É necessário essa capacidade de ouvir ao mesmo tempo que executar. É lindo. Façam isso, que vocês vão ver como é bonito. Um outro exercício é vocês dois a dois também, de olhos fechados. Um fecha o olho completamente e começa a caminhar, claro, num ambiente, escolha um jardim, alguma coisa assim, um ambiente que não tenha muitos obstáculos. E aí, uma pessoa de olho aberto é responsável por vigiar e guiar a outra para que não ocorra um acidente. Mas a pessoa que está de olho fechado, ela vai caminhar normalmente. E aí, a coisa mais fascinante desse exercício é que a gente começa a se deparar quando a gente fecha os olhos. A gente se conecta com a escuta e a gente começa a ver como a gente tem medo quando a gente não vê. A gente tem muito medo. E andar de olhos fechados dá muito medo. E confiar que a outra pessoa vai te guiar se você estiver indo em direção a um obstáculo também é um desafio, porque a gente não é um instinto quase que de preservação. Mas é um exercício que me fez muito bem. Um outro exercício maravilhoso que vocês podem fazer também para desenvolver a capacidade de escutar, também a dois, é a pessoa de olho fechado e a outra pessoa livre para correr num ambiente grande de preferência, né? Fora, sempre fora, de um quarto, de uma casa, de preferência num jardim ou numa floresta. E essa pessoa começa a emitir sons. E você precisa, de olho fechado, seguir aquele som. Então, às vezes, a pessoa corre, vem para trás e emite um som. E aí você percebe que o som vem dali. Aí a pessoa corre, vai para lá, emite o som, você percebe que vem daqui. Isso também vai acordando, vai despertando a nossa capacidade de ouvir. O ser humano tem essa dificuldade. Temos muita dificuldade em escutar. A gente fala muito e não escuta nem a si mesmo, nem aos outros, nem as mensagens que estão ao redor de nós, seja na música, seja na vida, seja na natureza. A gente tem uma dificuldade muito grande de desenvolver o nosso ouvido interior. Então, a aula de hoje é mais uma proposta do que uma aula, porque isso não se ensina, isso se descobre. Então, olha, eu desejo a vocês uma semana muito linda. Espero que vocês gostem da entrevista com o Dominique. Um beijo muito grande. E eu vou interpretar, assim que acabar a entrevista com o Dominique, eu vou interpretar para vocês a segunda sonata de Chopin. Eu escolhi essa peça porque Chopin é muito simbólico, nesse quesito também do ouvido interior. E uma coisa que me impressionou muito, na vida de Chopin, que teve uma vida difícil, com doença, com tuberculose, é que eu li essa carta quando eu era adolescente. Ele falando, ele estava tendo hemoptises, né? Então é aquela coisa que a gente tem quando tem tuberculose, que tosse muito e às vezes tosse até sangue. E ele escrevia para os amigos que estavam muito preocupados com o sofrimento dele, e ele falava assim: "Não se preocupem comigo. Eu, na verdade, eu agradeço a Deus", ele fala assim, "por esse sofrimento, porque tá me dando a oportunidade de crescer nessa vida e de evoluir". Eu fiquei tão impressionada quando eu li isso, eu era muito jovem, né? Que eu fiquei, que alma é essa que, diante de tanto sofrimento, em vez de reclamar, de amargurar, agradece? Agradece pelo sofrimento. Então, essa sonata é a sonata da Marcha Fúnebre.
E é uma sonata que retrata o Chopin vendo a si mesmo, quase que como se ele visse o seu funeral. Não é uma coisa para o funeral do outro. Vocês reparem que até o motivo que ele escolhe para começar a sonata, tara, tatara, tara, tatara, existe uma falta de ar aí. Então isso me faz crer que ele está falando dele mesmo, né? E depois no terceiro movimento é a famosa marcha fúnebre. E o último movimento é muito revolucionário, porque ele é um mistério. É como se cortou fala, né? Como se fosse um vento na tumba. Você pode ter várias visões, né? Mas a gente precisa do ouvido interior para conseguir abordar essa música do repertório que é praticamente impossível de ser tocada. É extremamente difícil. Mas vocês vão ver a parte física, né? Agora aqui, só observando para vocês repararem, se eu não tiver muito solta e não respirar também com o meu corpo, não só com o meu nariz, com o meu pulso, é uma música muito densa, não só emocionalmente, mas tecnicamente, e qualquer pessoa trava e fica dura e perde essa dimensão tão profunda dessa obra. Então é necessário que a gente respire, que a gente seja, voltando ao homem, pneumático, que a gente, o ar passe. E o ar, vamos entender o ar como grego arcaico. O ar é espírito, é o sopro, sopro da vida. Tá bom? Um beijo, até sábado para nossa última aula e boa semana para vocês. A gente começa então com uma questão, um ponto de partida. Me diz, Silvia. Então, Dominique, eu escolhi de fazer esse encontro com jovens pianistas brasileiros porque nesse momento difícil de Covid, tem muitos pianistas que estão sem curso, que estão sem apoio. E principalmente porque eu senti no meu coração a necessidade de ajudá-los, sabe? Ajudá-los a desenvolver a sua arte. É assim, né, Dominique? Eu também fui sempre ajudada por pessoas geniais como você, como a Maria João, e eu sinto que eu preciso compartilhar isso, né? Esses conhecimentos têm que ser transmitidos, né? É, Silvia, a gente está aqui para transmitir. Sim, Dominique. Eu acabo de ler o Krishnamurti, sabe? Que dizia que a força vital da vida é a energia do movimento. Essa é a energia da vida. E quando a gente faz algum tipo de fricção, que a gente para essa energia do movimento, as coisas deixam de funcionar, né? E ficamos com muitos problemas. É importante que essa energia circule através da transmissão. Sabe, Dominique? Então eu vou te perguntar. Olha, eu acho que é uma pergunta que não só para os músicos, mas para todos os seres humanos, sabe? A nossa capacidade de escutar, ela é realmente muito difícil de ser cultivada e ser desenvolvida, né? Eu me lembro sempre nos workshops da Maria João com você, o desenvolvimento da escuta era sempre um ponto muito importante nesses workshops, né? Então, eu gostaria muito de te perguntar como a gente faz para cultivar e para desenvolver a nossa capacidade de escuta interior, essa escuta profunda que conecta a gente com a arte, Dominique. Sim, Silvia, escuta. Olha, eu descobri uma coisa, já tem algum tempo. Mas eu descobri uma fertilidade incrível lá, e é uma coisa bem boba. É o bocejo. Quando a gente boceja, é uma coisa que ao mesmo tempo é espontânea, natural, e que conecta o nosso diafragma, a nossa garganta e a nossa orelha. E a gente sempre, todos nós experimentamos que quando a gente boceja ou quando a gente vai numa altitude,
que a gente tem uma sensação de pressão na orelha, e é simplesmente porque a orelha média está conectada à garganta e que a nossa orelha respira. Esse é um ponto muito importante, e eu me canso de dizer que a nossa orelha respira, mas eu compreendi também que essa orelha que respira é a orelha média, e ela se constitui de três pequenos ossos. Esses ossinhos, eles conduzem a ressonância, mas eles também servem para proteger a orelha. Quando o som é muito forte, os ossinhos se desconectam para que a frequência seja atenuada. Esse efeito de proteção tem um papel muito importante também no estresse, porque ele está ligado ao bloqueio da nossa mandíbula, porque o bloqueio da mandíbula tem um efeito direto à nossa escuta. Então, é uma coisa que é ligada também a práticas de meditação, nos colocar numa posição de respirar como se a gente bocejasse. E simplesmente esse relaxamento necessário à nossa mandíbula e à garganta faz um efeito à nossa orelha que permite abrir alguma coisa que conecta o nosso ventre, o diafragma, o peito e a garganta, entre a garganta e a nossa cabeça. Então, quando a gente boceja, é um momento que a gente abre tudo que faz barreira na circulação das energias. Então, o bocejo consciente tem técnicas, por exemplo, quando a gente boceja. O que acontece, por exemplo, quando a gente chora muito, a gente tem esse tipo de respiração. E quando o bocejo tem dificuldade de vir, a gente cria técnicas de prolongar o bocejo, e isso permite que a gente abra muito a garganta e, portanto, a orelha. Então é um momento de branco total para a consciência, e isso quer dizer que, quando eu bocejo, se realmente eu acompanhar completamente o bocejo, eu paro de pensar e eu entro nessa posição de receptividade total. É um momento de conectar todo o meu corpo, porque eu bocejo não porque eu estou cansada, mas porque eu preciso de descanso para a cabeça. Bom, essa é a dimensão fisiológica. Agora, por trás dessa explicação fisiológica tem uma explicação simbólica que nos relembra a metafísica. Quando eu percebo um som, é o ar que vibra, que faz vibrar minha orelha externa. E o nosso tímpano vai transmitir essa ressonância para os três ossinhos da orelha. E esses três ossinhos vão transmitir a ressonância para a orelha interna, que tem água. E no interno da nossa orelha, onde tem água, a gente tem uma concha que não tem casca. Quer dizer, precisamente a gente é a casca dessa concha. Então a imagem de uma criança que pega uma concha para a gente escutar o mar, nesse ponto de vista, ele faz uma coisa muito profunda, essa criança. Porque quando ele escuta essa concha, e a água que ele escuta, que tem o mesmo tom que a água do mar. E isso se conecta com a água no interior do nosso ouvido. Então, na evolução da vida, a gente escuta hoje com um órgão que tem milhares de anos. A gente escuta através de um outro tempo, um tempo ancestral. E isso é estranhamente simbólico, é que o ar vibra e os ossinhos que a gente associa com a terra e com a pedra, e depois a gente tem a água também na orelha, e depois dentro dessa água a gente tem essa concha com milhares de pequenas células vibrativas que se mexem na água e que transmetem a ressonância e a decompõem em sinais nervosos e a transmite ao cérebro. A gente
poderia associar essa passagem da água ao impulso nervoso ao fogo, porque é um impulso elétrico. E lá, na nossa consciência, nesse momento, isso se torna o som. Antes não é o som, antes é só a vibração. É assim que o ser humano escuta, né? Então, essa informação particular, com todos esses elementos da água, do fogo, a gente entra no, no quinto elemento, que é a quinta essência para a alquimia, né? Que nos permite a escutar através de uma dimensão muito mais profunda. E a gente não precisa nem saber desse ato tão profundamente poético que se liga ao ato da escuta. É poético porque a gente se conecta com esse fato de simplesmente ouvir através do tempo presente. Essa memória de que tudo que me é inerente humano, ela está lá, mesmo que eu não saiba. Então, eu não a reconheço, mas a música me convida a essa memória de um presente que não está ligado às circunstâncias, porque ele vai tocar mais profundo e vai dar a todas as circunstâncias um sopro, uma respiração diferente, um sopro que vem do oceano primordial, por exemplo. Então, isso é uma imagem que é interessante de fazer, mas tecnicamente existe um exercício que eu aprendi com povos ancestrais, que consiste simplesmente em andar de olhos fechados. Andar de olhos fechados. Claro que você anda num lugar seguro, na praia é uma maravilha, quando não tiver muita gente, ou então num caminho no campo ou na floresta. Basta você olhar a paisagem e ver que não há ninguém. Simplesmente. É muito importante que vocês prestem atenção que como você vai ter medo, você vai projetar imagens que vão sair do seu corpo. Preste atenção nisso. Fazer isso durante um período muito curto, de alguns segundos, e prestando atenção que o seu corpo não esteja nada tenso. Se a gente faz esse exercício um pouquinho, a gente vai descobrir o prazer que a gente tem na consciência de relaxar todo o corpo. Ah, Dominique, eu me lembro desse exercício lá no workshop de vocês, que a gente se colocava em dois e a gente andava de olhos fechados. Isso é. E eu não esqueço nunca, Dominique, essa experiência, porque isso me deu um contato muito grande com o meu silêncio interior. E a capacidade de me colocar em movimento, ao mesmo tempo que sentindo esse silêncio interior. Quando a gente fecha os olhos e a gente consegue ultrapassar o medo, a gente encontra esse silêncio interior, não é, Dominique? Sim, Silvia, absolutamente. Eu acho que quanto mais a gente alimenta a nossa sensibilidade, a nossa alma, os nossos afetos, a gente vamos respirar o ar puro. Isso quer dizer, eu vou dizer de uma outra forma, o meu sopro serve a inflar o meu pensamento. Se eu não utilizo a minha respiração para inflar o meu pensamento não tem nenhuma consistência como um balão vazio. Mas uma questão ética é o que que eu inflo, que tipo de pensamento eu inflo com o meu na minha respiração. Mas a pergunta é: será que eu posso respirar sem inflar nada? Simplesmente respirar o ar puro? Não é o parar de pensar. Mas é aumentar a percepção. O bocejo ajuda a gente a entrar nesse estado do sem pensamento, de simplesmente estar presente. Presente no momento presente. Existe
um ato de confiança no momento presente. É um fenômeno natural. A gente ouve mais quando a gente está no tempo presente, e a gente sente mais odor também quando a gente está no momento presente. E depois, quando eu comecei a fazer esse exercício, Silvia, sozinho, sem as pessoas, eu comecei a andar, a rolar no chão. E é magnífico porque eu comecei a descobrir um prazer de criança. E é importante a gente observar as crianças porque elas pensam menos e, no entanto, elas percebem muito mais. Ou, ao contrário, elas percebem muito mais, por isso pensam menos. Então, os músicos enfrentam esse problema porque eles pensam muito. Pensam nas questões musicais, nos projetos, no ganhar da vida, os problemas financeiros. Mas quando a gente está preocupado com essa respiração consciente, a gente respira o ar puro e para de pensar. Então, o objetivo não é a gente parar de pensar nesses problemas, mas é a gente ter um recurso para ter esses momentos neutros, esses momentos brancos. Então, se eu respiro dessa forma, na consciência, isso se torna um alimento, ou seja, isso se torna um recurso. Então, eu acho que essa posição anterior ao bocejo é um estado tão espontâneo que eu posso resolver os momentos de tensão se eu trago à tona essa memória. Eu me lembro uma vez com a Maria Silva, uma situação muito excepcional lá em Belgás, quando a gente estava ensaiando para um projeto de Grenada. E tinham 40 pessoas e muitos conflitos e muitos problemas e, ao mesmo tempo, muita amizade e muitas coisas muito lindas. Mas, naquele momento, chegou uma tempestade que já estava ali há muitos meses e veio uma enorme nuvem de cinzas por conta das queimadas. E lá, a Maria, realmente, ela entrou em pânico porque as cinzas começaram a cair. E a gente ainda tinha que ensaiar. Então, o vento da tempestade, que ainda estava longe, trazia as cinzas. E aí, de repente, a Maria falou: "Olha, nós vamos ensaiar porque temos que ensaiar." E antes que ela sentasse ao piano, eu perguntei: "Maria, me diz, antes de você tocar, você se prepara?" E ela disse: "Não, não, não, não." E aí eu perguntei: "Como é que essa transição acontece, para você? Do pânico, problemas, e você vai se sentar no piano, como é que você muda, né, a chave?" E ela disse: "Sabe, eu sento no piano e eu respiro e eu sinto que o ar, ele passa pelas minhas costas e faz uma volta assim, e naquele momento eu boto meu dedo no piano e pronto, eu já estou numa outra dimensão." Recentemente, sabe, Silvia, eu tive Covid. E eu tinha a impressão que eu estava perdendo a minha respiração. E lá, eu conscientemente e voluntariamente, eu refazia esses exercícios. Eu não posso dizer, claro, que eu resolvi o meu problema do Covid com isso, mas eu descobri que eu tinha um recurso para suportar o momento difícil. Sim, nas situações extremas, né? A nossa conexão, né, Dominique, com o divino, ou com a vida, a fonte da vida, tudo que diz a respeito ao milagre da vida é gratuita, né, Dominique? É uma graça que está lá e é acessível a todos, né? Você disse a palavra certa, Silvia, é a graça no duplo sentido, né? Porque nos é dado e, ao mesmo tempo, é lindo, né? E é uma alegria. Sim, é muito importante porque a gente tem a tendência a mitificar o mistério. E a gente acha que é só através da disciplina que a gente chega no mistério. Isso também é real, porque com a disciplina a gente dá saltos de consciência, né? Por exemplo, na prática do piano, tem vários momentos que você dá um salto, né?
de evolução. E um salto vai puxando o outro. Nesse momento que a consciência se ultrapassa, ele é ligado de alguma forma aos momentos de sofrimento, né? Por exemplo, o aspecto negativo de uma perda nos conecta ao vazio. E se a gente é capaz de respirar nesses momentos, a gente tem nesses momentos uma fonte de inspiração também. Então, isso nos mostra que esse nosso acesso a esse mistério não depende das circunstâncias, não depende do tempo, não depende do estado que eu me encontro. É isso que é fascinante, porque isso está lá e a gente pode acessar a qualquer momento. E está lá, é por isso que eu estou vivo. Então, está lá. Eu só não consigo acessar isso quando eu estou bloqueado nas minhas preocupações, né? Mas o fascinante é ver que essa fonte está completamente disponível o tempo todo, né, Silvia? Ah, sim, é uma experiência pessoal, né, Dominique? E é íntimo, né, Silvia? É uma experiência muito íntima. E o mais estranho é que é tão íntimo, mas quando a gente se encontra com alguém que também teve essa experiência, a gente reconhece na mesma hora. Isso aí é muito fascinante. Isso também pode se transmitir, né? Quando você tem uma experiência dessas, você pode transmitir para uma outra pessoa. É muito interessante porque é uma experiência que se passa além do corpo, mas se reflete completamente no corpo, né? Ah, muito obrigada, Dominique. Foi um grande prazer, Silvia. Foi genial, Dominique. Muito obrigada, porque eu tenho certeza que os jovens músicos que vão nos escutar, eles vão aproveitar muito, não somente a sua sabedoria, mas também do exercício que você falou. Esse exercício de andar de olhos fechados. Esse exercício de olhos fechados é um tesouro, é incrível. É claro que fazer com alguém, Silvia, não é a mesma coisa que fazer totalmente sozinho. É bom você começar fazendo com alguém, mas depois é interessante fazer sozinho, porque você desenvolve uma consciência do seu corpo, entende o corpo como um inteiro e fica fácil, porque é muito fascinante quando você percebe o seu corpo inteiro e você percebe como o seu corpo se torna disponível. E isso é muito importante para os músicos. E, na verdade, a nossa compreensão com a música, isso pode nos ajudar a compreender essa ambivalência no interior da música, sabe? Essa ambivalência entre a tensão e o relaxamento. Esse jogo entre a tensão e o relaxamento é uma coisa que a gente aprende a viver e é muito importante que a gente tenha atenção para não confundir a tensão com o bloqueio. E a gente, às vezes, também pode confundir a dificuldade com a tensão. É isso, né, Dominique? A gente passa a constatar que a tensão é parte da vida, né? A gente, quando respira, a gente tem tensão. Sim, é muito importante, Silvia, porque na raiz da música, se você olhar bem uma oitava entre dó e dó, tem um momento lá entre essa distância do dó e dó que a gente tem um intervalo que se chama o intervalo do diabolos musical. Por causa dessa tensão do intervalo que se chama diabolos em música, essa mensagem, a música nos dá uma mensagem com isso, que a gente precisa não fugir à tensão e fazer uma música completamente, totalmente bela, mas a gente tem que compreender que ela é bela,
Não porque tem ausência de tensão e que nos traz o conforto só completamente, mas ela é bela principalmente porque ela nasce dessa fonte de tensão. Essa coisa paradisíaca que nos leva de volta à profundeza do ser humano, essa raiz que nos leva às coisas celestes tão lindas, não fogem a essa tensão. Eu vou falar num dos meus workshops, Dominique, sobre essa questão do tempo, sabe? É a última aula. E eu vou falar muito sobre o relógio. E nessa época, né, o homem conhecia a noção do tempo como sendo, não como relógio, mas como tensão, relaxamento, né? Como movimento. Mas interessante também, Silvia, a gente pensar, eu tenho um tempo no meu ventre, eu tenho um tempo no meu peito, porque no meu ventre eu tenho a digestão, que tem um tempo, né? No pulmão eu tenho outro tempo, né? E no cérebro eu tenho ainda um outro tempo, que é muito mais rápido, né? Então essa verticalidade me conduz a um não tempo. Quando eu sou na verticalidade de todos esses tempos, assim como quando eu escuto uma concha e o que o mar me diz naquela concha, ao mesmo tempo que eu estou nesse tempo presente, eu estou vivendo o tempo ancestral. Ao mesmo tempo que está nesse tempo do nosso ventre, a gente está num tempo ancestral. Então, nesse sentido, a gente é contemporâneo do Big Bang, né? Ah, com certeza, Dominique, o Big Bang está se passando agora. Ele, absolutamente, Silvia. Ah, você é genial, Dominique, muito obrigada. Eu não posso esperar, mal posso esperar a hora que eu vou te abraçar de novo. Ah, com grande prazer, Silvia. Assim que o Covid nos deixe. Até a próxima. Ok, Bibi. Adianto. Adianto. Tchau.